Mais um dia começando aqui no nosso sítio, mais um vídeo começando no nosso canal. Pra quem não me conhece, meu nome é Bruna, sou veterinária, eu moro na roça com a minha família. E aqui nesse canal a gente mostra um pouquinho do nosso dia, nossa rotina, dicas práticas, receitas simples. Espero de verdade que gostem. Se gostarem, não esqueçam de um joinha pra gente, que isso ajuda demais no crescimento do nosso canal, pro YouTube entender que vocês estão gostando do vídeo, recomendar pra mais gente. Se inscrevam também se ainda não forem inscritos. Muito obrigada por estarem aqui e vamos pro vídeo. Comecei o vídeo já hoje, tá um dia bem fechadinho hoje. Comecei o vídeo fazendo um cafezinho aqui no nosso fogãozinho a lenha portátil aqui fora, que eu não tô aguentando, eu faço café nele toda hora, que ele é muito prático, ele é muito rápido e eu tô amando ele. E vou agora lá embaixo recolher os ovos das galinhas, alimentar elas, alimentar as codornas, colocar o sal das bezerrinhas e a ração do dourado. E vamos que vamos. Ah, e mais tarde o Chico tem aula, ele tá lá dentro ainda de preguicinha. Mais tarde ele tem aula. Hoje, depois que eu deixar ele na aula, eu vou fazer umas lembrancinhas. Eu acho que eu vou fazer um brownie na marmitinha pra ele dar de dia dos professores, que tá chegando também. Então, vou mostrar tudo pra vocês. Ó, quem apareceu. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Graças a Deus que vocês estão aqui. Tá com mania, né, filho, de falar. Coisa mais rica da minha vida. Minha primeira parada foi aqui nas codorninhas. Oi, dourado resmungão. Ó, do dia, que beleza elas põem, hein? Nossa, bichinha que bota ovo é codorna. Acabei de botar o alimento delas. E agora eu vou recolher os ovitos. Filhinho. Nossa, tá muita chuva aqui. Assim, graças a Deus, mas fica tudo sujinho de terra. Mas o ninho, ele fica sequinho, porque aqui é coberto, né? Só ajeitar a cama dos ninhos. Ó. Só de hoje de manhã. É muito bom, né? Muita bênção mesmo. Ixi, neném, da mamãe, elas são. Agora é a vez do dourado comer. Eita, Lelê, que é filho, hein? Vem, douradinho, vem. Vem, filhinho. Chico veio pra dar o salzinho delas. Eu queria pegar o açúcar, a minha... meu pequenininho e... chupeta. Você quer chupar chupeta, filho? Sim, eu falei. Chico nunca chupou chupeta, agora quer. Você. Falou mesmo. Mas e aquele... corneta? Corneta? É. Que é a corneta que eu esqueci o nome. Apito? Ou flauta? Flauta. Flauta. Ah, você quer que a flauta a mamãe pegue, né? É. Ixi, mas a mamãe de tarde pega, filho. Vai lá ver como é que tá cheio lá. Tá um caos. Cuidado pra não escorregar. Você vai ver. Viu que não dá pra achar nada? Esse é o quartinho da bagunça. E ele quer uma flautinha que tá aí guardada. Vem. Botar salzinho das bezerras? Ei, lindinha! Eu gosto de sal. Ah, elas precisam do sal, filho. Põe aí lá no coxinho delas. Espalha bem no coxinho delas. É um nutriente muito importante. Igual o Chico precisa de frutinha. Felicidade! Boi, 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 boi. Vem, Fê! Aqui, felicidade! Tchauzinho. Mostra pra ela que ela vai. Aí, ó. Mostra o pote pra ela lamber. Ei, Fê. Que delícia, filha. Dá a mãozinha. Dá a mão. Isso. Faz assim que ela deixa. Ela lambe sua mãozinha. Lambe minha mão. Ela ama você, filhinho. Não, ela é uma vaquinha. Mas por que? Então, ela tem chifrinho. Porque elas têm chifrinho também, mais curtinho, mas tem.
Ei, Fifi, vem cá. E aí, Fê? Felicidade. Felicidade aqui. Isso, vai deixar ela chegar, filhinho. É. Fala boi, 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 boi. Ai, que lindo! Isso, meu amor. É, assim mesmo. Ela vai confiando em você. Boi, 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 boi. Gente, amanhã passou que eu não vi passar. Misericórdia, tô entrando agora correndinho. Já tô terminando de bater uma roupa, tô entrando correndo pra fazer a lancheirinha do Chico, que já tá na hora dele. Ele almoçou agora e agora eu vou fazer a lancheirinha dele. Olha a bagunça que ainda tá lá. Aqui eu já preparei o chazinho dele, vou botar já na garrafinha. Já é a segunda máquina de roupa que eu já tô batendo hoje. Nossa senhora, que a gente suja a roupa, hein? Aí derrubei um pouquinho. Vou começar então. Aqui ele vai levar melancia, mas ele gosta da melancia bem geladinha. Então eu tenho esses gelinhos que são... que voltam, né? Que esqueci a palavra. Reutilizáveis. E eu vou botar eles, fazer uma caminha para as melancias. Que eu conheço, meu filhinho, senão ele vai implicar que a melancia tá quente. Então eu vou botar na caminha de gelo. E aí ela, acho que ela vai se manter fresquinha. É hora de ele comer. Eu vou mandar nesse pote porque ele veda, ele a tampa encaixa e ele não passa nada. Mas de qualquer forma, eu ainda vou botar um papelzinho aqui em cima só para evitar que passe pro outro lado. Sem encostar na melancia, mas desse jeito. E aqui tem um espetinho para ele espetar a frutinha. Aí aqui desse lado eu vou botar dois pãezinhos de queijo. E nesse potinho que eu encaixo aqui dentro, tá tudo encaixadinho, vou botar suspirinho para ser o docinho dele de hoje. E assim ficou a lancheirinha do Chico de hoje. Acho que ele vai ficar feliz com a lancheira dele. Eu encaixo aqui, fecho e vamos pra escola. Gente, voltei. Larguei tudo assim do jeito que tava mesmo, porque eu tava bem corrida lá dentro de casa. Já tá tudo bem arrumadinho, tudo limpinho aqui dentro de casa. Ai, tá faltando um tapetinho que eu tinha deixado aqui pra botar, porque... tava esperando o chão da sala secar, mas tá tudo arrumadinho lá dentro também. Só a cozinha que tá meio caos, porque como eu já sabia que eu ia fazer mais sujeira ainda de tarde, então eu deixei pra eu arrumar tudo de uma vez. E aí eu comprei essas marmitinhas, marmitinha, como mais é pequenininha, pensando no dia dos professores mesmo, eu já tinha pensado nisso. Eu vou fazer um brownie, uma receita de brownie que eu faço aqui em casa. E vou colocar na marmitinha e vou escrever um bilhetinho aqui pra cada professor do Chico. E ele entrega, dia dos professores. Aí eu já tô aqui com o meu caderninho. Esse é meu caderninho antigo,
Tem desenho do Chico pequenininho aqui. Minhas coisas de acupuntura. Velhinho. Mas eu uso demais esse caderninho. Tem muita coisa boa aqui. E aí, essa é a minha receita de brownie. Um brownie simples, que eu bato na mão mesmo. E eu já tô aqui separando os ingredientes pra ele. E vamos lá. Então, eu coloco assim numa forma. Eu não sei se vai dar pra tudo. Se não der, eu vou dobrar depois a receita. E não precisa nem de untar, porque ele é bem amanteigado. E no papel alumínio ele não vai grudar na forminha de alumínio, né? Então, vamos começar. Então, eu vou começar colocando 4 ovos. Foi uma casquinha junto. Deixa eu tentar tirar ela, que é muito difícil isso. A minha mão tá limpa, tá, gente? Pelo amor de Deus. Com 1 xícara de açúcar. Vou mexer bem. Foi. Aí aqui eu tenho 3 colheres de sopa de manteiga e 200 gramas de chocolate que eu vou derreter. O meu chocolate não é chocolate amargo, mas quem gostar menos doce faz com chocolate amargo. Eu não tinha. Vou derreter no micro-ondas, isso aqui já vem. Pronto. Olha o meu chocolate derretido com a manteiga, que lindo. Então derrete o chocolate com a manteiga. E aí agora eu coloco junto dos ovos com açúcar. Isso aqui é difícil de ficar ruim, né? Tem que se esforçar muito para isso ficar ruim. Vamos misturar bem misturadinho. A massa já começa a ficar mais pesada. Brownie é uma massa tipo meio um bolinho meio embatumado, né? Não vai nem fermento. Agora eu vou começar a usar a espátula, que eu acho que vai ser mais fácil. Vou colocar 1/2 xícara de chocolate em pó, uma pitadinha de nada de sal, mas assim, de nada mesmo, só pra ajudar a realçar o sabor. Vamos misturar. Tudo misturadinho com esse cheiro, que é uma loucura, de chocolate. Vamos colocar 1 xícara de farinha de trigo. Mexe bem. E a receita tá pronta. Quem gostar de colocar nozes, essa é a hora de botar. Chocolate picado, alguma coisa assim. Essa é a hora de botar. Eu vou deixar ele bem simples assim mesmo, porque eu não tenho... nem nozes, nem amendoim, nem nada. Eu gosto de botar, mas eu não tenho. Mas é só assim já é uma maravilha, né? Não tem como dar errado isso aqui, não. Aí eu vou levar para as forminhas. Vou só dar uma ajeitada na minha baguncinha para eu botar nas forminhas. Peguei uma concha só para me facilitar na hora de colocar o brownie. Pode botar um pouco mais do que botaria no bolo, porque ele não vai crescer, né, igual um bolo. Ele vai ficar menorzinho. Não precisa se preocupar com ele crescer muito, não, porque ele realmente não cresce. Ele cresce um pouquinho
por causa dos ovos, da massa, de tudo. Mas... ai! Gente, eu sou muito estabanada. Mas muita coisa estabanada eu sou mesmo. Vou encher todos aqui. Pronto. Eu, inocente, achei que ainda ia dar pra fazer mais dois pra mim e pro meu marido. Não deu, não. O Chico tem 5 professoras diretas com ele, assim, 5 que estão... não as professoras mesmo, mas 5 pessoas diretas com ele, então eu vou dar pra elas e ainda sobrou um pra ele. Então acho que tá jóia. Vou levar pro forno, que já tá pré-aquecido em 180 graus. E aí agora eu vou dar um jeitinho na minha louça, né? E tudo certo. Só ajeitar a cozinha e pronto. Tá sujinha, bagunçada, meu pano tá ali ainda. E vou... e aí... pronto, finalizamos hoje. Daqui a pouco tem que buscar o Chico. E aí é mais bagunça. Mais coisa pra arrumar e a vida que se repete. Defini minha cozinha, graças a Deus, tudo arrumadinho, limpinho por aqui. Essas formas estão aqui porque eu guardo elas dentro do forno, então como o meu bolinho ainda tá ali, eu acabei de desligar, já vou tirar pra mostrar pra vocês, mas tá tudo limpinho, deu tempo de tudo, minha segunda leva de roupa já tá secando lá no varal, e acho que não vai chover por agora, acho que vai dar tempo de eu ir buscar o Chico. Deixa eu tirar o bolinho pra vocês verem. Olha que lindo. O tanto que tá cheiroso isso aqui. E ele craquela, tá vendo? Que delícia. Fica daquele tipo que fica daquela casquinha em cima. Eu não vou poder abrir porque... né? Não vou. Não é pra mim. Mas o cheiro tá delicioso e eu acredito que o gosto também deva estar. Agora eu só vou escrever recadinho de Dia dos Professores aqui para eles. E essa é a tampinha, né, da marmitinha. Aí eu não vou fechar agora porque eu vou deixar esfriar completamente. Mas aqui vai estar um bilhetinho e aqui a gente fecha e o Chico entrega. Deixei aqui até esfriar, ali estão os recadinhos da tampinha. E agora já tô saindo para ir buscar o Chico, que é correria, o tempo passa que a gente nem sente, mas tá muito bom. E eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, não esqueçam de um joinha, que isso é muito importante no crescimento do nosso canal, se inscreve também se ainda não for inscrito. Muito obrigada por estarem aqui e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.